gosto de teatro e moda, que é o que eu mais gosto. Tanto que fiz vários, tive durante 11 anos a fazer teatro amador. E comecei a fazer transformismo exatamente porque tinha um amigo que abriu um bar. E nós fomos, começamos a fazer festas, como se faz nos bares, não sei o quê. E como se calhar até tinha um bocadinho de jeito, agarrámos-nos aí. E foi basicamente isto que nós fizemos quase durante 2 anos no bar desse meu amigo. Do teatro passou, pois, quase para o transformismo. Só faz para tapar a barba, uma coisa impressionante. Ai, isto é a parte mais chata. 1 hora, 45 minutos a maquilhar. Entretanto, voltei ao finalmente e achei piada que um dia decidimos, olha, vamos alugar aos novos. E a partir daí estive constantemente a ir alugar aos novos, até que ao final de um ano convidaram-me para participar no finalmente. Isto estou quase há 20. Em relação ao espetáculo que neste momento fazes, não é? Que é transformismo. Nós consideramos mais uma arte de transformismo. É que travesti é uma pessoa que se. Traveste de qualquer coisa. Mas veste-se de qualquer coisa. Nós dizemos normalmente que somos um bocadinho da arte do transformismo, porque nós também representamos. Tu, à partida, quando vais fazer uma personagem, agarras esse personagem. Se agarras esse personagem, é com. Tens que representá-lo. E ao representá-lo, tens que representá-lo bem. Nesse caso, então tens que fazer um bocado de laboratório, que é ver o cantor. Estudar o cantor, conhecer o cantor, que é para poder transportá-lo para o palco. Nem que seja gestos, percebes? Música, movimentos, maneira de cantar, maneira de respirar, tens que ir buscar isso tudo. Que é uma personagem. Não crias, já existe. Essa personagem já existe. Simplesmente tu vais transportá-la para o palco. Tu vives a personagem, ou seja, quando entras no espetáculo, tu Senão sentes que há fazia uma. tudo o que andava por aí. Tu sentes que há uma transformação em ti Não, eu. quando passas do Sim, João sim. Ah, para a personagem que estás a sim. representar? É assim, eu tenho que agarrar. Eu já fiz coisas que não sentia. E não consigo dar a mesma coisa quando eu as sinto. E acho que é isso, se calhar. Também a minha personagem ganha um bocadinho, se calhar, de termos de qualidade, que é o que eu consigo transmitir. É a emoção que eu estou, se calhar, a ter. A dor, o sentimento, a revolta. Eu consigo transmitir isso. E muitas vezes pelo olhar. Também já fizemos várias coisas. Fizemos já a televisão. A primeira coisa que eu fiz aqui foi o 86, 60, 86 da Sofia Aparício. Isto, anos 90. Foi a primeira coisa que nós fizemos em termos de moda. Relacionado com o espetáculo Transformismo, maquilhagem. Uma coisa que fez, para mim foi muito engraçado. Foi o final de ano, fizemos para o Herman José, foi para o SIC. Eu há pouco tempo estive a trabalhar com o Teatro Estúdio Mário Viegas. Não era uma personagem, mas estive a fazer maquilhagem contra a regra. E estava inserido no grupo. Tinham aquele trabalho para me oferecer: olha, preciso de um maquilhador. Maquilhas bem? Nós precisamos, tudo bem. É quando aparece: olha, tenho uma personagem para ti num filme, como já aconteceu, Arrisco do Coração. Do Paulo Rocha, que foi feito em 99 e estreou em 2000. Quando tu começas um trabalho novo, ou sempre que fazes um trabalho novo, que tens os ensaios, como é que tu sentes? Quando a gente começa a ensaiar, tu vais conhecendo o espetáculo, a partir daí é que vais sentindo, não é? Até ao final, até agarrares o espetáculo em si todo e começares a teres esse sentimento do princípio ao fim. Personagens só há uma, para começar. Só há uma. É mulher. É vestido de mulher. Agora, posso interpretar várias coisas nessa personagem. Só personagem só existe uma. Que é anima, que depois se reparte para várias. É que, normalmente nós não estamos todos os dias a fazer o mesmo espetáculo. Nem nós aguentamos, nem as pessoas aguentam, porque vão lá quase, basicamente, são pessoas que ou são atores, ou trabalham em bares, ou trabalham em restaurantes só no período do final do dia, e então como tem sempre o escape de sair, e é cansativo, tu chegas ao final da semana e vês o mesmo espetáculo a semana inteira. Portanto, nós variamos com várias coisas durante a semana. Nós fazemos tudo. Desde o guarda-roupa. Guarda-roupa eu faço o meu. Todos os adereços que normalmente nós temos em camarim, a maior parte deles são feitos por nós. São poucos que estão comprados. Acho que desde que tenhas a família que te apoie em alguma parte, tu até sentes bem. E nesse aspecto, por acaso, estou completo. Tenho vazio
fazia-os em várias coisas, se calhar coisas que gostaria de concretizar, mas pronto, aí é diferente. Mas em termos de familiar, que me completa na profissão, não posso me queixar. Estou despachado. Pronto. Agora volta por uma peruca e essas coisas todas. Esta é a nossa entrada. Ser anima, eu tinha que sentir anima, para começar. Eu sinto anima naquela hora, estou a trabalhar e gosto, senão não estaria a fazê-lo, naturalmente. Gosto daquela passagem, percebes? Para a outra margem, aquela passagem, gosto. Mas depois gosto também do regresso. Aquela transformação e depois gosto da recepção que é feita também pelas pessoas, através da personagem. Mas depois gosto que na realidade que eu regresso, que eu volto à minha realidade, não é? Dizemos que somos transformistas exatamente porque somos homens. Nos transformamos de mulher. Não gostamos muito que nos igualem aos travestis, não deixamos de ser travesti, mas não igualamos muito aos travestis. Porque o travesti pois, já tem a ver com outra tonalidade, que é tonalidade em termos de cor, que nós dizemos que é. Ou com outra sexualidade. Que é a transformação já do corpo, que nós não temos. Que é o dia-a-dia, viver o dia-a-dia, que nós não vivemos. Dia-a-dia, personagem. Nós não vivemos. Nós vivemos na realidade. O que nós somos é atores transformistas.